Quem? A mulher dele. A Rosana Magalhães, a enfermeira. Pode deixar, chefia. Pode confiar em mim. Ok. Até logo. A chefia ficou irada, viu? Também não é pra menos. Tinha que ter o corpo, Ramon, pra ter certeza que o cara empacotou. Tá vendo? A minha super reza pode ter dado certo. O cara pode estar vivo. E super reza o quê? Tu começa a rezar pra não perder a paciência contigo, sujinho. Super reza. Imbecil. Olha aqui, ó, Ramon. Tu vacilou outra vez comigo, tá? Tu me complicou com a chefia. Para com isso, Eric, me deixa. Esquece isso, caramba. Ah, tá bom. Tá bom, esquece. Esquece, já esqueci. Até porque você vai ter uma nova chance de fazer as coisas do jeito certo. Amei isso de nova chance. O que é isso? A mulher do Teófilo. Rosana Magalhães. Ela é nosso próximo alvo. Não, mais uma morte não. Por que vocês têm que apagar essa mulher já no baixo do marido dela? Essa mulher, ela tem filho com poderes especiais. Aliás, um, não dois. Não vale a pena pra gente se meter nisso. É uma mancada, é uma roubada. Você vai amarelar de novo? É? Eric, ele tem razão. Você não lembra da filha do federal? O que ela fez com vocês? Lembra? Tony Maia, você esqueceu que a gente acabou por pouco? Eu não tenho medo de mutante. Eu não tenho medo de ninguém. Esses mutantes também são vulneráveis. Eu não sei se todos, Eric. Pode dar um pouquinho mais de trabalho. Eles são de carne e osso feito a gente. Eles que não se metam no meu caminho. Tá certo. O que a gente vai fazer agora? Vamos invadir a casa do pescador. E calar a boca da enfermeira. Pra sempre. Nossa. Pelo visto, eu vou ter que rezar muito, né? Vai. Mas antes de rezar, liga a televisão aí. Eu quero ver se estão falando alguma coisa do pescador. Pode ser que a polícia tenha achado o corpo. Falando de Paraisópolis. Aquela favela onde mora a dona Altina, mãe do menino Lobo, lembra? Cala a boca, Elga. Deixa eu ouvir. Aumenta aí essa porcaria, vai. Hoje foi um dia de muita tensão na favela de Paraisópolis, nas imediações do Morumbi. Vários moradores afirmam terem visto um lobisomem correndo pelo local. A polícia suspeita que seja uma brincadeira de algum morador, mas não é o que acredita a maioria da população. O comércio fechou muito antes do habitual. E a ordem é para que todos fiquem em suas casas. Por via das dúvidas, todo cuidado é pouco. Bom, pelo visto não tem ninguém em casa, dona Tina. Mas onde será que se meteu esse homem? Quer dizer, esse lobisomem, né? Pode ter sido uma ilusão de ótica, dona Tina. Não foi não, viu? Aconteceu mesmo, foi muito real, sabe? Eu não tô doida não, o senhor precisa acreditar em mim. Pelo visto, seu marido não tá em casa. Então a senhora pode ficar mais tranquila, tá? Pode ficar calma. É verdade. Não tá mesmo não, né? Graças a Deus, muito obrigada, viu, doutor? Ó, o senhor foi a única pessoa naquela delegacia que me tratou bem, mesmo eu sendo uma mulher pobre. Imagina, dona Altina, eu não fiz mais que minha obrigação. Na verdade, é uma obrigação da polícia ajudar a todos. Sem distinção de cor, de raça, posição social, e aí vai, né? Ai, que maravilha. Se todo mundo na polícia pensasse assim, né? A maioria pensa. Pode ter certeza, a maioria pensa. Tá bom. O senhor quer um copo d'água? Eu posso passar um cafezinho? Não, obrigado. Eu tô preocupado aqui. Eu vou passar o cadeado nas janelas, tá? Olha, dona Altina. A senhora vai me desculpar a franqueza, tá? Mas eu sinceramente não acredito em lobisomem. Eu acho que a senhora está traumatizada porque o seu marido, ele anda se comportando como lobisomem, não é isso? Eu não tô louca, não. Ou será que eu tô? Olha, tá cada vez mais difícil, sabe, a gente achar quem é o mandante ou a mandante desses crimes todos, cara. Porque essas pessoas podem ser maiores monstros e, de repente, pode ser simplesmente inocente. E nós aqui, julgando sem ter provas. É complicado. É exatamente aí que tá a dificuldade, Pepe. Felizmente, todo mundo aí merece o benefício da dúvida. Claro. E essa mulher aí, essa que você guardou por último, quem é ela? Essa aqui é a doutora Júlia Zacarias. A doutora Júlia é uma cientista renomada que recebeu diversos prêmios.
é diretora de uma clínica de reprodução assistida no Guarujá, né? Assumiu a presidência da empresa com a morte do Dr. Sócrates. Uma cientista, né? Mas o que, que uma cientista ia querer estar fazendo uma confusão dessas todas, hein? Uma cientista, para mim, cara, estaria no laboratório, fazendo experiências. É essa a função. Sei não, Pepe. Sei não, Carvalho. Depois de tudo que fizeram contra a nossa filha, eu acho que qualquer coisa é possível. Eu não estranho mais nada. A doutora Júlia foi acusada pelo Marcelo Montenegro de estar envolvida, né, em mutações com seres humanos. Gente, vamos ver o jornal da TV. Vamos ver o que eles estão falando, porque todo dia agora tá saindo notícias. É, liga lá, Pepe. O agente federal Marcelo Montenegro, do Serviço de Inteligência, está sendo acusado da morte da própria mulher, Mabel Montenegro, e do cientista americano, Dr. Christopher Walker. O Dr. Walker, pouco antes de morrer, lançou no mundo todo o seu livro Mutação, onde acusa a empresa Progenese, importante empresa do ramo de saúde, de criar seres humanos geneticamente alterados, os mutantes, em seus laboratórios e clínicas. O agente federal, Marcelo Montenegro, está causando burburinho na comunidade científica e entre os próprios colegas de polícia, ao afirmar que o Dr. Christopher Walker morreu após denunciar a criação dos mutantes. É aquele policial federal, aquele que ajudou a Maria. O Montenegro, né? O livro afirma que já existem, nos dias atuais, seres humanos com poderes especiais, adquiridos graças aos avanços da genética, mutantes, como ele prefere. Será que o Marcelo acredita mesmo nessa loucura? Geneticistas de todo o país afirmam que essas suposições são infundadas. Super-heróis não existem, afirma a doutora Júlia Zacarias, sumidade em genética, acusada pelo policial de conduzir as experiências. Eu posso garantir aos senhores que a Progenese não está envolvida em nenhuma experiência de mutação genética de seres humanos. Isso deve ter sido uma invenção desse escritor americano, desse senhor Christopher Walker, e também desse policial federal que eu não sei por que razão ele acreditou nisso. Meus amigos, pelo amor de Deus, nós todos sabemos que super-heróis não existem. Eu não é. É ela! É essa mulher! Aqui! Doutora Júlia Zacarias! Exatamente a nossa suspeita. Marcelo Montenegro está sendo investigado pela Polícia Civil e pela Corregedoria Geral da Polícia Federal. De acordo com a nossa pesquisa, 95% dos entrevistados não acreditam na existência de mutantes. Segundo o delegado Micael Pedreira, chefe do Serviço de Inteligência, o policial federal deverá ser encaminhado para avaliação psiquiátrica. Marcelo Montenegro não foi encontrado hoje por nossa reportagem. O Jornal da TV volta já. Fique conosco. Meu Deus, o nosso único aliado e ninguém acredita nele. É, todo mundo acha que ele tá, ó, enlouquecendo. É. Essa história é muito louca, né? Mas engraçado, não sei porquê. Eu acredito no Marcelo. Eu também, cara. Eu tô nesses 5% que acredito nessa história de mutantes, sabia? Eu também. Meu amor, minha delícia, minha Graziella. Você é tão linda, tão carinhosa comigo, sabia? Hoje eu te amo muito. Ah, que bom isso. Muito. Eu também tô te amando muito, muito, muito. Então, isso quer dizer que você esqueceu a Maria. Grazi, eu nunca vou esquecer a Maria. Ah, Guti. Não, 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 vem cá, vem cá. Não, presta sabe. Atenção, presta atenção. Deixa de ser boba. Gra, a Maria é minha amiga. Sabe, amiga, amiga, amiga do coração, aquelas que você tem, irmã? É isso. Eu quero muito bem a ela. Essa coisa da Maria ter se acusado de várias coisas, eu não aguento mais isso. As pessoas ficam dizendo que a Maria é assassina, isso não tem o menor cabimento. Claro que não, lógico que não, não tem nenhum. Maria não merecia nada disso. Imagina ela livre, aqui com a gente, fazendo os números. Que felicidade. Eu fazer um número só de comemoração pra ela. Imagina a felicidade da gente aqui. Não falo nem tudo isso, não. Eu queria pra ela só um pouquinho de paz. Alguém que encontrasse ela, um cara legal.
alguma alma maravilhosa que mostrasse pra ela o amor. Que nem a gente tá descobrindo aqui agora, o amor verdadeiro, sabe? Ela merecia isso mesmo. Ela é tão boa, né? Uma pessoa tão boa, do bem. Porque eu já tenho meu amor perfeito. Obrigado. Sou eu, né? É, bobo. Você sabe que eu tava vendo umas coisas lindas sobre amor? Outro dia eu tava lendo, tem uma carta, uma epístola de Paulo aos Coríntios. Grazi, tem uma hora que fala sobre o dom do sublime amor. Coisa mais maravilhosa do mundo, me emociona. Ai, fala pra mim. Não, não vou falar, não. Ah, por favor. Não vou falar, sabe por quê? Sabe por que eu não vou falar? Porque eu vou errar, vou esquecer e você vai ficar me zoando, não. Eu não vou, eu prometo. Jura? Promete. Tô prometendo. Olha sério pra mim, vai. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos sem amor, seria como um metal que soa e como um sino que tine. Ainda que eu tivesse o dom da profecia, ainda que eu conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu tivesse a fé tal qual transportasse os montes, sem amor, nada seria. Nada seria. Nada seria. Olha que lindo, Grazi. Ainda que eu dividisse, que eu distribuísse toda a minha riqueza com os pobres, ainda que eu entregasse meu corpo para ser queimado, sem amor, nada me aproveitaria. Porque o amor é paciente, o amor é benigno. Não é legal demais isso? É, o amor é do bem. O amor é do bem. Isso é lindo. Continua. O amor não é invejoso, o amor não trata com leviandade, o amor não tem soberba. Não se porta com indecência, não busca os seus interesses para você. O amor não se irrita, viu? Ô, dona Altina, não é nada disso. Olha, é que às vezes as pessoas elas têm ilusões. Elas acabam vendo coisas que as outras não veem, é isso. Entende? Mas sabe que eu tô pensando uma coisa aqui? Não é a primeira vez que eu escuto falar sobre essa história de lobisomem. Quem foi o agressor, meu senhor? O lobisomem. O quê? O filhote de lobisomem. Como é que foi o filhote de lobisomem? Como é que é, meu senhor? O filhote de lobisomem. Por favor, quero sentar. Por favor. Lobisomens não existem. Eu tô dizendo pro senhor, doutor, é um menino que o senhor não dá nada por ele. O senhor olha pra ele e o senhor não dá nada por ele, mas tem, ele é peludo, ele tem uns olhos de mal, é mal, ele tem, desse eu tamanho. Acho que o senhor bebeu demais. Pô, então manda pro corpo delito. Então manda pro corpo dele, tá aqui. Olha aqui, aqui, aqui. E agora eu aqui todo mordido, todo danado. O que vai fazer comigo? Quem é que vai cuidar de mim agora? Tem vacina pra isso? Tá bom, tá bom. Tem vacina pra lobisomem? Senta aqui, por favor. Senta. Vamos falar sério. Meu senhor. Tô achando que o senhor levou umas mordidas de cachorro. Mas devia estar tão doidão da cachola. Achou que era lobisomem te atacando. Ele insistia que tinha visto um lobisomem. Aliás, ele insistia que tinha sido mordido por um filhote de lobisomem. Não, mas não é possível. Ele parecia que tinha bebido demais, que estava doidão da cachola. Não é possível. Olha, a senhora vai me desculpar, mas eu definitivamente não acredito em lobisomem. Doutor, pelo amor de Deus. Olha, Pachola se transformou aqui na minha frente. Olha o estado da casa como é que está. Eu acho, na verdade, que é capaz de ser castigo de Deus, de tanto que ele chamou meu filho de lobisomem, viu? Bom, por falar no seu filho, a senhora tinha dito pra mim que ia mostrar umas fotos dele. Eu posso vê-las? Ah, claro, vou pegar pro senhor ver. Aqui, ó. Vem cá. Tem tanta foto dele aqui. Ó, doutor. Olha como ele é bonitinho. Olha os dentinhos dele, ó. Mas é muito bonitinho. Olha, ele tem os dentes grandes, hein? É. Dona Altina, será que foi o seu filho que mordeu aquele mendigo? Ave Maria. Pelo amor de Deus, doutor, o senhor nem me fale uma coisa dessa, viu? Será que Vavá mordeu muita gente por aí? E todo mundo que ele mordeu vai se transformar em lobisomem? Não, claro que não. Não fica assim não, Dona Altina. Calma, tá? Até porque essa história não existe. Já falei pra senhora que não existe. Por favor. Ai, eu tô tão preocupada com meu filho, eu não sei o que aconteceu com ele. Será que Vavá já se transformou em lobisomem? Ai, eu vou acender uma vela, viu? Pra ver se eu tiro as energias negativas daqui de dentro de casa. Ai.
Eu sempre tenho... Sabe, doutor, eu sempre tenho uma velinha pronta aqui pra poder acender na hora que eu preciso. Uhum. Nessas horas assim de aflição. Ai... Ai, Senhor Jesus. Ai, meu Deus! O que é isso? Sabe você o que é o amor? Não sabe, eu sei. Sabe o que é um trovador? Não sabe, eu sei. Sabe andar de madrugada, tendo a amada pela mão. Sabe gostar, não sabe nada. Sabe não. Ah, você não sabe não. Não sabe não. O amor não suspeita mal, tá? Não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Tudo tolera, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Isso é muito bonito. O amor nunca falha. Havendo profecias, serão aniquiladas. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciência, desaparecerá. Porque em parte conhecemos, em parte, Grazi, profetizamos. E quando o que é perfeito chegar, o que é em parte será aniquilado. Olha isso, que pressão. Muito lindo, né? É. Ó, quando eu era menino, eu pensava como um menino, sentia como um menino, discorria como um menino. Mas assim que eu cheguei a ser homem, eu deixei pra trás tudo daquele menino. E agora vemos em espelho, por enigma. Mas então veremos face a face. E agora, conheço em partes, mas conhecerei como também sou conhecido. Agora, pois, permanecerá a fé, a esperança e o amor. Dentre os três, todos eles, o mais forte é o amor, Graziella. Cude. É o amor. Eu vou te amar por toda a minha vida. E é isso que eu queria ouvir de você, meu amor. Carvalho, foi muito bom te encontrar aqui. Eu vim me despedir da Ana Luz e do Pepe, porque, como você sabe, eu vou viajar e vou passar um tempo fora, né? Mas eu volto rápido, se Deus quiser. Mais uma vez, parabéns pela bolsa de estudos, Bené. Foi uma grande conquista. Obrigado. Abençoado, cara. Você, rapaz, é uma benção você estudar lá em Coimbra, cara. Em Portugal. Imagina Portugal, cara. Portugal. Portugal. Portugal é a terra pai do Brasil, cara. A mãe é Indiarada, Pindorama, né? Junto com a África, nossa mãe. Dessas três, surgiu o nosso povo, cara. O nosso povo, a nossa raça. O Império do Brasil, cara. É, olha, Pepe, eu tô vendo que você entende bem de história do Brasil. É, cara. Assim, é mais por causa dessa escola de educação, do circo. Tem um professor, um pensador português, chama Agostinho Silva, sabe? É, professor Agostinho, maravilhoso. Maravilhoso. Ela é de Portugal. Agostinho Silva, tá aí. Eu já ouvi falar sobre ele. Vou pesquisar mais, viu? Isso, agora nessa sua viagem, quando você chegar lá, aproveita. Quando você voltar, a gente bate uns papos aqui sobre ele. Essa viagem vai ser muito importante pra mim. Eu tô fazendo minha monografia sobre Luiz Gama, mas na volta eu vou fazer mestrado, doutorado. Eu vou estudar muito ainda, gente. Vocês vão ver. Oh, meu amor, você tá indo pra Europa. Ai, quem me der. Que hora você viaja? Bom, no final da tarde. A passagem tá marcada pra 6:30. Então vai dar tempo. Que tempo pra quê? De fazer um almocinho do bebê! Especialidades do meu Pará, rapaz! É. Vamos fazer um pouco de tacacá,
Caruru, Vatapá, Vatapá do Pará, que é diferente da adoro. Bahia. É, uma grande festa, e na volta, mãe e sogra. Aí, meu São Paulo Martins me beijou. Poxa, nada como uma comida pra levantar nosso astral, cara. O mais importante é ver todo mundo reunido. Esse é o melhor prato pra mim. Pra gente, eu acho que... Não vou conseguir conter a emoção na hora, não, viu? Meu amor, você vai, mas volta. E ainda volta quase o europeu, então, Paulo. Oh, então. Opa! Ah, é mesmo, é mesmo. É isso aí. Ih, meu celular. Tem mensagem. Deixa eu ver. Aqui, Ana. Aqui. Deixa eu ver. É da Maria, deixa olha. Deixa eu ver, deixa eu ver aqui. É. Dizendo que tá bem. É a Maria. Mas dizendo que tá bem. Tá bem. Maria tá bem. Olha. Aí, Bené, você vai ver. Quando você voltar, a Maria já tá de novo aqui no nosso circo. Ai, não vejo a hora, graças a Deus. Se Deus quiser, meu Deus, é isso que vai acontecer mesmo. É, e nós estamos trabalhando pra isso, hein, Bené? É. Vai ser bom mesmo eu ir embora, Carvalho. Você sabe por quê? Mas por quê, Ben? Porque eu vou conseguir esquecer esse amor impossível. Essa paixão que eu sinto por você. Que isso, Ben? Você sabe que a gente pode continuar sendo amigo, cara. Você sabe que eu gosto muito de você, Ben. Que te aceito, cara. Do jeito que você é. Você sabe, né, Bené? Eu não tenho como te corresponder. Eu já sei. Você foi muito sincero comigo. Foi que ela descobriu onde fica essa maldita ilha. Ai, mãe, ela descobriu tudo por causa das informações que o papai passou pra ela. Meu Deus, mas ela não sabe que essa ilha é perigosíssima. Não sei, mãe, nem eu sei o que tem nessa ilha. É nessa ilha que a Júlia manda todas as experiências que não deram certo. Todos os mutantes que podem ser perigosos para a sociedade. Essa ilha tá cheia de aberrações. Como é que você sabe de tudo isso, mãe? Como eu sei? Eu tenho todas as informações sobre o trabalho da Júlia. E como é que você conseguiu essas informações? Espionando. Com a ajuda da Amália. Que loucura, mãe. Que loucura isso. Agora, ninguém pode ficar sabendo. Senão... Nós duas vamos estar correndo perigo. Mas, mãe, a gente tem que avisar a polícia. A polícia tem que ir até essa ilha. De repente, eles conseguem salvar a Cleo. Só tem um problema. Eu não tenho a menor ideia de onde fica essa ilha. Você tem? Não. A única pessoa que sabe é a Júlia. Então vamos ligar pra ela. Sim, sou eu. Júlia! Júlia! Tô escutando. Júlia, minha filha, Cleo, foi pra ilha. Ilha? Que ilha você está falando? Você sabe muito bem que ilha que eu tô falando. Eu só preciso saber aonde fica essa ilha. Pra que você quer saber? Como pra quê? A minha filha tá lá. Eu preciso resgatá-la, trazer ela de volta, saber o que tá acontecendo. Mesmo que eu soubesse, eu não ia dizer pra você onde é esta ilha. Eu exijo saber.
Você não exige nada, Irma. Você não manda em mim. Você não manda em mim, nem você e nem ninguém da família Maier. O que você está querendo dizer? Que não vai me ajudar? É a minha filha que está lá. Você não está entendendo o meu desespero, Júlia? Justamente porque você está desesperada que eu não vou dizer nada para você, Irma. Você é capaz de mandar marinha, bombeiros, polícia para a ilha. E isso vai ser uma desgraça para a Progênese. Nesse exato momento, eu não estou nem aí para essa empresa. Eu quero saber da minha filha, Júlia. Sua filha? Ela foi lá por livre, espontânea vontade. Ela não deveria ter pisado lá. Você está me dizendo que não é responsável. Você está querendo tirar seu corpo fora dessa história, Júlia? Quer saber? Eu não tenho culpa. Se ela morreu lá, o que é mais provável, o que eu posso fazer? Eu vou te matar. Eu vou te matar, Júlia. O quê? Irma, você está me ameaçando? No meio de todas essas mortes, de todos esses assassinatos, você diz que você vai me matar, Irma? O que é isso? Eu só quero a minha filha de volta. Escuta, Irma. Eu faço os meus experimentos genéticos, mas eu não mato ninguém. E você está me ameaçando? O que você quer que eu compreenda com isso? Que você é a mandante destas mortes misteriosas? Eu vou chamar a polícia, então. Você vai chamar a polícia e você vai dizer o quê, Irma? Que a sua filha sumiu numa ilha que você não sabe qual é? E você vai dizer que eu sei? Eu vou negar. Irma, eu já estou dizendo isso para a imprensa, que nós não temos nada a ver com esses mutantes e essas experiências. Você é louca, Júlia. Você é louca. Eu já tenho problemas demais nessa clínica. Você não tem ideia do tamanho dos problemas que eu tenho aqui. Pelo amor do que há de mais sagrado, Júlia. Para mim, é a ciência e as minhas novas descobertas. Então, pelo amor da ciência, Júlia. Fala, Irma. Fala. Eu não quero brigar com você, Júlia. Você é a única pessoa que pode me ajudar. Se tiver alguma chance da minha filha ter sobrevivido... Sinceramente, eu acho muito difícil. Mas eu vou tentar descobrir alguma coisa. E se eu descobrir, eu aviso você imediatamente. Eu vou ter que desligar, Irma. Um abraço. Ela já era. Vlad deve ter acabado com ela. Ou ele, um metamorfo. Ou um meduso. São os mais perigosos da ilha. Porra, meu, já tô morrendo de fome. O cheiro da tua comida é o bicho, Celinha. Deixa qualquer mortal maluco. Oh. Falando sério, meu. Olha esse molho. Meu, esse molhinho tá 10, da diretoria. Ô, louco. Mas é muito exagerado mesmo. É só um molho de macarrão, Batista. E você quer parar de ficar colocando a mão dentro da panela? Vai azedar o molho. Mas não coloquei a mão dentro da panela. Olha, minha mão tá limpa, né? Gente, licença aí, eu trouxe a bandeja lá de cima. Lucas, imagina, que isso. Não precisava pegar a bandeja, não. Era só você me chamar que eu ia até lá e pegava. Não precisava ter esse trabalho todo. Trabalho nenhum, trazer a bandeja. Eu já tava descendo mesmo. Tá bom. Obrigada. De nada. Ai, meu Deus. Ele tá me olhando de um jeito. Será que dá pra notar que a minha mão tá tremendo? Ô, oh, louco, meu. O cara escancarou geral. Tá dando em cima da Celinha direto. Logo ela, que eu amo tanto. Tinha tanta esperança de ficar com essa mina, meu. Então, Celinha, já deu pra notar que você é super cuidadosa com o trabalho, né? Ai, eu sou assim mesmo. Eu gosto de tudo bem certinho. Louco, tudo certinho? Ô, oh, Lucas, essa daí parece um general de exército. Ó, enquadra todo mundo. É ordem pra tudo quanto é lado. Batista, alguém perguntou alguma coisa pra você? Ai, eu não acredito que o Batista tá falando isso. O que o Lucas vai pensar? Vai ficar achando que eu sou mó mandona. Sabia que eu até gosto de mulher mandona? Ava. É, mostra que tem personalidade. Nossa, gente, desculpa. Acabei derrubando os copos, já tava pensando em outra coisa. Que... Ô, Lucas, eu já vou servir o jantar já. Eu espero que você goste. Eu vou adorar.
Eu já percebi também que você deve ter uma mão cheia pra cozinhar, né? O cheiro tá ótimo. Ô, Luquinha, devagar nas curvas, meu. Assim ela vai derrubar a macarronada também. Ô, Batista. Bom, eu só vim aqui trazer a bandeja mesmo. Eu vou subir lá avisar o pessoal que já vai ser o jantar. Com licença. Você é dose, né, Celia? Só se liga nos Playboy. Ô, louco, assim fica difícil, né, meu? Não sobra nada pro teu verdadeiro amor, ó, que tá aqui, bem do teu lado, manja. Batista, numa boa, eu adoro você. Mas como amigo, aceita isso de uma vez, que coisa! Agora me deixa que eu tenho que colocar a mesa. Aí, gente. O jantar já vai ser servido, tá? Eu vou lá em cima avisar o resto do pessoal. Tá bom. Paola. Paola, Paola, Paola. Você é muito linda, sabia, Paola? Muito linda. Mas hoje você tá abusando do direito de ser bonita. Ai, Rodrigo, não começa, vai. Você é impressionante, né? Você não pode ver uma mulher que já dá em cima, né? Ainda bem que eu vi logo esse seu jeito que não presta, porque senão eu ia ser mais uma na sua lista. Paola, o dia que você relaxar, e deixar eu fazer tudo o que eu quero com você. Olha só, que safado. Você vai conhecer o céu, as estrelas. Aliás, você vai descobrir um novo significado para a palavra prazer. Nossa, mas como você se acha, né? Tô falando sério, vai. Quando acabar esse jantar, vamos dar um pulinho lá no meu quarto. No seu quarto? Fazer o quê? Muitas coisas. Fazer muitas coisas. Vão se conhecer melhor. A gente vai ficar mais à vontade. Não vai ter ninguém pra ficar perturbando a gente, entendeu? Você pode relaxar, soltar um pouquinho mais. Eu, hein, Rodrigo? Você não pode ver uma mulher que já está chamando pro seu quarto? Vai, Paola. Não se faz difícil, vai. Tem tanta coisa que eu quero ensinar pra você. Tanta coisa. E outras que a gente vai poder descobrir, assim, só nós dois, bem juntinhos. Ô, Célia. Oi, Rodrigo. Repara não, Paola. Esse aí não toma jeito mesmo, viu? Parece que não aprende a lição. Aliás, eu acho melhor você se vacinar, tomar bastante cuidado, porque o Rodrigo é que nem uma doença, sabe? Quando pega, é muito difícil de curar. Mas nessa doença daí eu não pego mesmo. Homem galinha, ó, tô fora. Faz você muito bem. Vai por mim. Nossa. A mulherada quando se junta contra a gente, ó, sai de baixo. Ai, meu Deus do céu. Rodrigo, meu filho. Ainda bem que vocês estão aí. Ai, que situação. O que foi, pai? Gente, eu tô muito preocupado com a tia de vocês. Eu tô realmente preocupado com a irmã. Por quê, meu pai? A tia irmã tá lá na sala. Ela tá preocupada com a Cleo, com o sumiço dela, né? Ah, não é pra menos, né? Ela é a mãe dela. É claro. Qualquer mulher que tivesse uma filha desaparecida ia ficar assim, desse jeito. Ainda mais depois do que aconteceu com o tio Platão. Quando o seu tio morreu, que Deus o tenha, meu irmão, né? A irmã tentou nos enganar e roubar um vaso. Um vaso chinês da dinastia Ming. Vocês se lembram disso? Acho que já tá na hora da gente ir embora. Eu também acho. Vai rolar barraco de novo. Ela quebrou um vaso falso, num falso ataque de nervos, pra tentar nos enganar. O meu medo, gente, o meu medo é que isso aconteça novamente e que possa vir assumir alguma outra coisa dentro dessa casa. Nós temos que ficar de olhos bem abertos. Papai, eu acho que a tia Irma não ia fazer isso de novo. Daquela jararaca histérica, Danilo, eu espero tudo. Meninas, vocês me desculpem, mas vocês já são de casa e eu preciso desabafar. Eu quero que esse inventário acabe logo de uma vez por todas, porque aí eu vou ficar livre dessa louca. Eu não aguento mais essa situação. Papai, esse inventário só vai sair quando você e a tia Irma entrarem em acordo sobre o que vai ficar com quem. Ô, Danilo, você não tá entendendo. Eu tô com medo da loucura dela. Ela é uma louca. Meu pai, a tia Irma tá nervosa porque a filha dela desapareceu. A Cleo ainda não mandou notícias. E é normal, entendeu? Acho que você não devia provocar. A tia Irma gosta de verdade das filhas.
Se eu tô arrasada por causa da Cléo, imagina ela, né? Como é que você falou arrasada? Eu? Eu falei tô arrasado. D-O. Do. Não, dá. Você falou dá. D-A, dá. Ô, oh, Rodrigo, Rodriguinho, por favor, tá? Você fica com essas piadinhas aí, tá? Eu falei, eu estou arrasado. Dá, vai, dá, Dudelinho. Vamos acabar com essa brincadeira, Rodrigo. Você não tá vendo que eu tô nervoso pra caramba, rapaz? A Cléo sumiu? Se ferrou, Rodrigo. Olha, dona Emma, eu gostaria de poder te dar uma palavra de consolo. Obrigado, Lucas. Obrigado, mas eu me recuso a achar que algo de sério tenha acontecido com a minha filha. Eu sinto muito, de verdade. Bom, gente, com licença que eu vou subir, que o Tony e minha irmã estão lá em cima me esperando. Tá, tá. Licença. Obrigada, Lucas. Fica à vontade. Ai, se tem uma pessoa que me tira do sério, que me irrita nessa vida, é a Júlia. Quer dizer, em primeiro lugar, o Aristóteles. E em segundo lugar, a Júlia. Mãe, não é possível. Ela não quis dizer onde é que fica essa maldita ilha. Não quis. Você acredita numa coisa dessa? Ela não tem o direito de nos tratar assim. Nós somos herdeiras. Herdeiras da progênese, meu Deus do céu. Ô, mãe, a gente precisa dar um jeito de descobrir onde é que é essa ilha. Eu vou descobrir. Eu vou descobrir o que está acontecendo com a minha filha e aonde fica essa ilha, nem que seja a última coisa que eu vou fazer nessa vida. E aí, mamãe tá mostrando o quarto pra Maria? Nossa, Tibete, tá todo bobo. Tá animada? Tô mesmo, não vou negar, porque, meu Deus do céu, a Maria... O que, que é a Maria? É uma deusa, é uma deusa. Nossa senhora... Já tá até endeusando ela. Tá apaixonado mesmo, hein? Que é isso? O que foi, pai? Que cara é essa? Preocupação, filha. Bom, vou dormir. Quem sabe eu não dou sorte, encontro a Maria aqui na cozinha, quando ela vier beber uma aguinha e ó... Beto, por favor, hein? Não vai ficar cercando a Maria no corredor, né? Que é isso? Ó... Tá com ciúme, Sérgio? Ela não vai ficar aqui muito tempo. Mas é por isso mesmo, tem que aproveitar e ver se eu ganho essa mina de uma vez. Você acha mesmo que ela vai querer você? Ué, e por que não? É verdade, o tio Beto já teve um monte de namorada bonita. Por que você não pode namorar a Maria? Beto, se ela corresponder, tudo bem. Aí você ganhou. Agora, se ela não quiser, respeita, né? Mas é claro que eu respeito. Eu não tô te entendendo, mano. Quando é que eu já faltei o respeito com alguma mulher, hã? Beto, na moral, não vou ficar aqui falando dos seus podres na frente da minha filha, né? É melhor não mesmo, né? Deixa a Tati continuar achando que o super tio Beto é um exemplo da perfeição, né? Fica linda. Do tio, boa noite pra você, viu? Ó, juízo, tá? Tô de olho em você. Tá, boa noite, Beto. Com você. Fala, meu amor. Eu não quero que você namore a Maria. Mãe, a Cléo desapareceu. Ela tá num lugar perigoso, sozinha. Não é possível. Tem que ter alguma coisa que a gente possa fazer. Não sei, de repente ainda dá tempo. Eu tô aqui pensando. Essa maldita ilha onde a Júlia esconde as suas aberrações deve ter sido comprada com dinheiro da progênese, certo? Ah, não. Não tô entendendo, mãe. Não é possível que você esteja pensando em dinheiro agora. Não, que dinheiro? Eu tô falando que se essa ilha foi comprada com dinheiro da progênese, logo ela faz parte do espólio do Sócrates, entendeu? Vou ligar pro César. Que ótima ideia. Boa ideia. De repente a gente consegue descobrir onde é que é essa tal ilha. Ai, meu Deus, ninguém atende. Caixa postal, droga. Não, mãe, a gente tem que dar um jeito. A Cléo tá correndo perigo de vida. Meu Deus do céu, será que eu nunca mais vou ver minha filhinha amada, será? Para, não fala isso, mãe. Danilo, eu e a Paula, a gente vai pra casa. Mas já? É, a Simone tá esperando a gente. Eu tenho muita coisa pra fazer em casa. E eu vou ficar aqui sozinho. Bem que eu queria dormir com você essa noite. Mas é melhor eu ir pra sua família ficar mais à vontade. Eu vou levar vocês na porta. Boa noite, sogrão. Tchau, Lucinha. Rodrigo, essa já tem dono, tá? Por favor. Tchau, Paola. Tchau, Paola. Volte sim. Tchau, Lucinha. Tchau. Vão com Deus. Com licença, dona Irma. A gente não vai poder ficar pro jantar. Tudo bem. Gente, desculpa aí, mas é porque tá todo mundo muito nervoso com o desaparecimento da minha irmã.
Eu vou rezar pra ela voltar logo pra casa. Tá. Fiquem com Deus. Tá, você também, Lúcia. Obrigada. Tchau, Regina. Tchau, dona Irma. Tchau, tchau, Paula. Tchau, Dan. Dá um beijo no Tony, no Lucas. Fala que eu fui com a Lúcia e depois eu falo com eles, tá? Tá. Eu já vou, tá? Me espera aí que eu já vou. Você gosta de me beijar? Adoro beijar na boca. Olha, beijar na boca é uma das coisas que eu mais gosto na vida. E você me acha bonita? Ah, Luciana, você sabe que é linda, né? Você também é linda. Vocês vão jantar? Não. Eu também não. Já sei, eu podia ligar pra Amália, pra saber onde fica essa maldita ilha. É isso que eu vou fazer. Quase que eu enfio esse bisturi no César. Quem é? É dona Irma. Ignora esse telefonema, por favor, Amália. A senhora sabe que eu não poderia dizer pra dona Irma onde fica a ilha, mesmo que eu quisesse, né, doutora Júlia? Porque você não sabe onde é a ilha, não é, Amália? Exatamente, doutora Júlia. Você vê os médicos que ganharam o prêmio Nobel de Medicina pelos trabalhos na minha área? Eu também merecia ter ganhado o mesmo prêmio. Fiz muito mais coisas do que eles. Mas, infelizmente, as minhas pesquisas, elas têm que permanecer secretas. A senhora sabe o quanto eu admiro as suas experiências, né, doutora Júlia? Amália, você gostaria ou não gostaria de parar na ilha? Eu quero distância daquela ilha, doutora Júlia. Então, cuidado com a Irma. Ela é gananciosa, irritante, ela só vê o lado material das coisas. Ela tem titica na cabeça. E agora que a filha dela sumiu, ela surtou. E logo pra cima de mim, como se eu não tivesse outra coisa pra me preocupar. Haja paciência, Amália. O que que essa menina burra ela foi fazer naquela ilha? Aliás, como é que ela descobriu essa ilha? Deve ter pego informações com seu Platão. Ou com um tal pescador que está desaparecido, Teófilo Magalhães. Isso é muito grave. Eu sinto como se o cerco se fechasse cada vez mais sobre nós. O escândalo dos mutantes já foi parar na mídia. A sorte é que ninguém acredita neles ainda. Sim. E o Cris anda levitando tudo. Pelo visto, daqui a pouco ele levita a clínica também. Será possível? Eu não sei até onde vão os poderes desse menino. Eu preciso deter antes que ele se torne homem. E, pelo visto, ele pode se tornar homem a qualquer minuto. Ai, meu Deus, onde é que eu errei? Essa contaminação, o lobisomem. Daqui a pouco eu vou ser linchada em praça pública. Logo eu que queria tudo de bom para a humanidade. Doutora Júlia, eu sei que a senhora anda muito estressada, mas eu tô acabando de ver aqui que apareceu mais um lobisomem em São Paulo. Pensar muito. Fechar todas as saídas antes que essa bomba possa explodir. O culpado de tudo isso é o menino lobo. E eu preciso encontrar esse menino e mandar ele logo pra ilha. Pode deixar, Amália. É a enfermeira que veio fazer os exames de sangue. Minha filha, tudo bem? Você, por favor, vamos fazer todos os exames, testes genéticos, exames de sangue normais. Você, por favor, peça prioridade e urgência. E tire todo o sangue que for preciso.
acordou, César. Júlia. Calma. What? O quê? Qual? Não fique preocupado. Você está aqui entre mãos amigas na clínica. Então eu me transformei mesmo, foi? Fique tranquilo. Tranquilo, que nós estamos fazendo exames de sangue de rotina em você. Tá bom? Então, por que que eu tô aqui amarrado? Por quê? Por qual? Você... Calma, tranquilo. É porque você vai ficar um tempo aqui na clínica sob meus cuidados. Até que a gente esclareça certas coisas, tá bom? Amália, eu também quero que você fique aqui uns dias. Só por medidas de precaução. Agora, se vocês me dão licença, eu vou pro laboratório. Eu tenho que fazer umas pesquisas para descobrir certas coisas. Boa noite para todos. Boa noite. Sai do lado dele! Se ele se aproximar, eu vou atirar! Vai, sai daí, bicho, sai! Se der mais um passo, vou pegar uma bala na tua cabeça! Ai, meu Deus, sai, patroa! Sai daí, pelo amor de Deus! Ai, meu Deus, tira essa coisa ruim daqui! Vai pra lá, puta! Vai pra lá! Vai! Vai, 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 vai tirar essa coisa ruim daqui! Se enfia na trama, pura e menina! Olha aí, o que que vai fazer? Vai, vai, vaza, vaza! Sabe você o que é o amor? Não sabe, eu sei. Sabe o que é um trovador? Não sabe, eu sei.